Os Estados Unidos Mexicanos, ou simplesmente México, é um país localizado na América do Norte. Sua capital é a Cidade do México. No território que compreende o atual México, existiram muitas culturas que amadureceram e se tornaram civilizações, das quais podemos destacar os Olmecas, Zapotecas, Maias e Aztecas. Em 1521, sob o comando de Hernán Cortés, a Espanha destruiu o Império Azteca, transformando o território mexicano em uma colônia, no Vice-Reino da Nova Espanha. A independência só viria em 1821. Assim como no Brasil, o esporte mais popular é o futebol. A Federação Mexicana de Futebol é o órgão dirigente do esporte no país. Ela foi fundada em 1927 e é responsável pela organização das competições locais, bem como da administração da seleção nacional. A Seleção Mexicana de Futebol é a seleção mais tradicional da CONCACAF. Ela já participou de 17 Copas do Mundo FIFA, tendo como melhor resultado as quartas de finais das edições de 1970 e 1986, ambas disputadas em solo mexicano. Suas principais glórias são uma Copa das Confederações e 12 Copa Ouros da CONCACAF, competição na qual é o maior vencedor. O meia Andrés Guardado detém o recorde de mais partidas pela seleção, e o atacante Javier Hernández, ou simplesmente Chicharito, é o maior artilheiro, com 52 gols. A seleção de futebol do México sempre contou com grandes nomes em seu elenco, dos quais também podemos destacar o zagueiro Rafa Márquez e os atacantes Cuauhtémoc Blanco, Luis Hernández e, por fim, Hugo Sánchez, que é considerado o maior jogador do futebol mexicano no século XX. A Liga MX é a principal competição do país. Ela é disputada desde 1943, no sistema Apertura e Clausura, dividido em duas fases. A fase de classificação, que seria o campeonato em si, todos contra todos, num total de 17 rodadas, e por fim, as 8 melhores equipes disputam partidas de ida e volta, nas fases quartas de final, semifinal e final. Atualmente, o certame conta com 18 equipes. O campeão e o vice-campeão da Liga MX garante vaga na Liga dos Campeões da CONCACAF. Entre os anos de 1998 a 2016, os clubes mexicanos também participavam das competições da Conmebol. Desde então, sempre existe aquela expectativa da volta dos clubes mexicanos na Copa Libertadores da América. Apesar da dificuldade geográfica, no meu ponto de vista, seria bom para todo mundo. Só ajudaria a fortalecer ainda mais a competição e o futebol mexicano. O sistema de ligas do México também compreende uma segunda, terceira e uma quarta divisão. E por fim temos a Copa do México e a Supercopa. Agora que conhecemos um pouco mais do futebol mexicano, vamos para o nosso ranking. Abrindo nossa lista, temos o Clube Necaxa. Fundado em 1923, o clube da cidade de Aguascalientes tem como casa o Estádio Victoria, que tem capacidade para 25 mil torcedores. Seu uniforme é vermelho e branco. O ex-atacante Ricardo Peláez é o maior artilheiro da história do clube, com 158 gols. O Necaxa já venceu 3 ligas, 4 Copas do México, 3 Supercopas e uma Liga dos Campeões da CONCACAF. Em nono lugar, Clube León. Fundado em 1943, o clube tem como casa o Estádio León, que tem capacidade para 37 mil torcedores. Sua cor principal é o verde. O atacante argentino Mauro Boselli é o segundo maior artilheiro da história do clube, com 130 gols. O León já conquistou 8 ligas, 5 Copas do México, 5 Supercopas e é o atual campeão da Liga dos Campeões da CONCACAF. Oitavo lugar, temos o Tigres de la Universidade Autônoma de Nuevo León. Fundado em 1960, o clube da cidade de San Nicolás manda suas partidas no estádio universitário, que tem capacidade para 42 mil torcedores. Suas cores tradicionais são azul e amarelo. Além de ser o time oficial da Universidade Autônoma, o clube também conta com o apoio da Cemex, multinacional mexicano do ramo da construção civil. Seu principal rival é o Monterrey, no qual o clube disputa o clássico regiomontano. Até o momento, o Tigres já venceu 8 ligas, 3 Copas do México e 4 Supercopas. A nível internacional, o clube possui uma Liga dos Campeões da CONCACAF. Também podemos citar o vice da Copa Libertadores da América de 2015 e do Mundial de Clubes de 2020, que é a melhor campanha de um clube mexicano na competição. Na sequência temos o Monterrey. O clube da capital do estado de Nuevo León foi criado em 1945 e joga como mandante no estádio BBVA, que tem capacidade para 53 mil torcedores. Sua camisa número 1 é azul e branca. O Monterrey é propriedade do Fomento Econômico Mexicano, que também tem a concessão da Coca-Cola na América Latina e Filipinas. O atacante argentino Rogelio Funes Mori é o maior artilheiro da história do clube, com 158 gols. O Monterrey já venceu 5 ligas, 3 Copas do México e 5 Ligas dos Campeões da CONCACAF. Em sexto lugar, Pachuca. O clube mais antigo do México foi fundado em 1901, por um grupo de mineradores britânicos. Sua casa é o Estádio Hidalgo, que tem capacidade para 30 mil torcedores. Seu uniforme principal é azul e branco. O atacante argentino Franco Jarra é o maior artilheiro da história do clube, com 83 gols. O Pachuca possui 7 campeonatos mexicanos, 5 Ligas dos Campeões da CONCACAF
e uma Copa Sul-Americana, sendo esse o único título de uma equipe mexicana nas competições da Conmebol. Em quinto lugar, temos o Deportivo Toluca. Fundado em 1917, os Diabos Vermelhos têm como caso o estádio Nemésio Díaz, que tem capacidade para 31 mil torcedores. O estádio também é conhecido como La Bombonera, devido à sua semelhança com uma caixa de chocolate. Sua camisa número 1 é vermelha. O ex-atacante paraguaio José Cardoso é o maior artilheiro da história do clube, com 258 gols. Até o momento, o Toluca já conquistou 10 ligas, 2 Copas do México, 4 Supercopas e 2 Ligas dos Campeões da CONCACAF. Na sequência temos a Universidade Nacional, ou simplesmente Pumas, como também é conhecido. Fundado em 1954, o clube da capital manda seus partidos no Estádio Olímpico Universitário, que tem capacidade para 72 mil torcedores. Sua camisa número 1 é branca. Historicamente, o Pumas possui a categoria de base mais tradicional do México, sendo responsável por revelar diversos talentos, dos quais podemos destacar o atacante Hugo Sánchez, que é considerado o maior jogador do futebol mexicano do século passado. O ex-atacante brasileiro Cabinho é o maior artilheiro da história do clube, com 166 gols. Cabinho também é o maior artilheiro do campeonato mexicano, com 312 gols. O Pumas possui 7 ligas, 1 Copa do México, 2 Supercopas, 3 Ligas dos Campeões e 1 título da extinta Copa Interamericana, que era disputada entre o campeão da Liga dos Campeões da CONCACAF e o da Copa Libertadores da América. Abrindo o nosso top 3, temos o Cruz Azul. O clube foi fundado em 1927, por um grupo de trabalhadores da empresa de cimento cooperativa Cruz Azul. Suas cores oficiais são o azul, branco e vermelho. O Cruz Azul joga seus jogos como mandante no estádio Azteca, que tem capacidade para 87 mil torcedores, sendo esse o maior estádio do país. O ex-meia Fernando Bustos é um dos maiores ídolos da história do clube. O Cruz Azul possui 9 ligas, 4 Copas do México, 4 Supercopas e 3 Ligas dos Campeões da CONCACAF. Na Copa Libertadores, sua melhor campanha foi o vice da edição de 2001, que foi vencida pelo Boca Juniors da Argentina. Em segundo lugar, Clube Deportivo Chivas Guadalajara. Fundado em 1906, o clube tem como caso o estádio Akron, que tem capacidade para 48 mil torcedores. Sua camisa principal é vermelha, branca e azul. O Chivas possui a maior torcida do país e uma das maiores do mundo. Um fato curioso é que no seu elenco só pode atuar jogadores mexicanos, o que aumenta a identificação dos fãs com o seu time. Durante 10 anos, o Chivas manteve uma filial nos Estados Unidos. Apesar de não ter conquistado nenhuma MLS, o clube era bastante popular, devido à grande colônia de mexicanos que residem no país. Até o momento, o Chivas já conquistou 12 ligas, 4 Copas, 8 Supercopas e 2 Ligas dos Campeões da CONCACAF. Na Copa Libertadores da América, sua melhor campanha foi o vice-campeonato da edição de 2010, que foi vencida pelo Internacional. E em primeiro lugar, temos o Clube América. Fundado em 1916, o clube da capital manda seus partidos no Estádio Azteca, que tem capacidade para 87 mil torcedores. Seu uniforme principal é azul e amarelo. O Clube América tem como proprietário o Grupo Televisa, que também é dono do Estádio Azteca. Seus principais rivais são o Chivas, com quem disputa o maior clássico do futebol mexicano, o Pumas e o Cruz Azul. O ex-atacante Luis Roberto Alves é o maior artilheiro da história do clube, com 190 gols. O América é o maior vencedor do futebol mexicano, tendo conquistado até o momento 13 ligas, 6 Copas do México, 6 Supercopas, 7 Ligas dos Campeões da CONCACAF e 2 Copas Interamericanas. E como bônus podemos citar o Santos Laguna, que possui 7 ligas, 1 Copa do México e 1 Supercopa, o Atlas, com 3 ligas, 4 Copas e 5 Supercopas, e por fim o Atlante, que já venceu 3 ligas, 2 Copas, 2 Supercopas e 2 Ligas dos Campeões da CONCACAF. E você, amigo, conhece o futebol mexicano ou alguma das equipes aqui apresentadas? Gostaria de deixar alguma sugestão? Deixe aí nos comentários, gostaria muito de saber a sua opinião. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Não custa nada, nos ajuda bastante. Muito obrigado e até o próximo vídeo.